Municipal de João Pessoa. Agora sim, vamos à nossa contagem regressiva, que vem a 2013. Salve, salve! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 2013, na praia de Boa Viagem, no Recife. Seja bem-vindo, Ano Novo! Feliz Ano Novo! Espetáculo de fogos nas praias de Boa Viagem e do Pina, no Recife. Estão programados 12 minutos de queima de fogos nos dois pontos da orla. E a gente curte também Fortaleza. Um espetáculo Réveillon na praia de Iracema, em Fortaleza. Uma festa que começou às 6 horas da noite de ontem, é, porque hoje já é 2013, já é madrugada, e que deve ir até às 5 horas da manhã.